Quer uma carona? Cara, eu acho que a gente errou o caminho. Sabe onde a gente tá? Ah, não, porra. O que que aconteceu? Eu acho que a gente vai ter que parar. O que que a gente faz agora? Não sei. Tu vai morrer de frio, de fome, de tudo. Cara, eu não acredito que tu tá falando isso. Sim, tu tá vendo alguma coisa? Tô ouvindo. Ei! Oh! Ei! Aqui! Ele já viu nós.